Fala galera, seguimos aqui no Arnold Classic 2022, segundo dia de evento e a feira tá top demais. E por falar em top, olha só que a gente tem a honra de receber no nosso canal um dos maiores nomes das artes marciais do mundo. Seja bem-vindo, Vanderlei Silva, obrigado por essa honra, meu querido. É mesmo prazer você estar aqui falando com os meus fãs do seu canal. Cara, conta pra gente o que tá sendo pra você estar aqui participando desse evento pós tudo que a gente viveu. Ah, tá muito legal, realmente é muito bom ver o nosso mundo, o mundo das academias, que foi uma das áreas que mais sofreu durante a pandemia. O pior de tudo é que não tínhamos o apoio de ninguém, não tinha nem pra quem a gente pedir socorro, tivemos que agonizar sozinhos, sobrevivemos, demos a volta por cima e o resultado tá aqui, nessa belíssima feira realizada aqui em São Paulo. Com toda certeza. E como que tá pra você receber todo esse carinho do público? Porque a fila não tá dando pra ver o final dela, cara. Ah, é muito legal, né? Eu faço essas ações de autógrafo em vários lugares do mundo. Um dos lugares que eu menos fiz foi aqui no Brasil. Mas agora, tendo esse contato com o pessoal, recebendo esse carinho, é muito legal sentir aqui no meu país, que eu já senti no mundo todo. Sentir isso em casa não tem preço. Obrigado em São Paulo. Com toda certeza, irmão, quero agradecer você por essa entrevista incrível. Parabéns pelo trabalho, por toda essa história. Você é um dos maiores nomes e uma das minhas inspirações no esporte também. Tamo junto, e o que você precisar, toda a sua equipe, as portas do canal estão sempre abertas, viu? Valeu, pessoal, obrigado. Quem quiser saber mais sobre o Vanderlei Silva, me segue lá no Instagram, @vandfc.w. Valeu, pessoal. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu! Valeu, irmão. Prazer.